Quer assistir um programa cheio de informação, novidades e glamour? Então nem pense em sair daí. Tá começando agora o Blogueiras na TV, o programa que traz tudo isso pra você. Sejam muito bem-vindos! Tudo bem com você, Ká? Tudo ótimo, Leidinha! É sempre muito bom estar aqui com você, ou melhor, com vocês. E o programa de hoje tá uma delícia! Tá mesmo! Hoje vocês vão conferir nossa última matéria sobre Outubro Rosa. Você que foi fazer, né, Ká? Sim, Leide. Eu acompanhei a caminhada da conscientização do Outubro Rosa, conversei com muita gente legal e voltei com a energia renovada. É tão bom ver as pessoas se conscientizando, né? Se ajudando. Daqui a pouco vocês vão poder conferir essa matéria. E você, Leide, o que trouxe pra gente? Ká, eu fui fazer uma matéria sobre óculos de grau. Mas calma, não é qualquer óculos de grau. São aqueles óculos super fashion que estão usando por aí. E lógico, tudo que é moda, a gente mostra pra vocês. Ai, Leide, você não desiste, hein? Conseguiu usar um óculos de grau? Calma, vai ter que ver a matéria. Ansiosa já. Bom... Mas agora sabe quem tá chegando? Lei Dicas, com uma dica sensacional de trança embutida. E uma convidada especial. Bom, eu já dei dicas para cabelos cacheados e hoje nós estamos aqui com o cabelo liso. Tô aqui com a Camila, não é a Menkini. É uma assistente que vai nos ajudar aqui para ensinar. Na verdade, não é especificamente para cabelo liso. A dica que eu vou dar hoje é a tão famosa trança embutida, que serve tanto para cabelos lisos como para os cabelos cacheados mais compridos. Então, para cabelos longos no geral. É uma trança que todo mundo tem dúvida de como fazer, mas é super fácil. Então, presta atenção em todas as dicas que você vai ver como é fácil. Você consegue fazer em você mesmo, inclusive, tá? Que eu tô fazendo nela porque meu cabelo é curto, mas você vai conseguir fazer em você mesmo. Primeira coisa que a gente vai fazer é dividir aqui a parte de cima do cabelo. Então, quanto mais alto você dividir, mais alto vai começar a sua trança. Então, por exemplo, se eu tô começando essa divisão aqui nessa altura, é aqui que vai começar a minha trança. Se eu começar ela mais em cima, é onde vai começar. Então, eu vou fazer daqui que fica mais fácil para vocês verem aí. Primeira coisa, depois que eu dividir essa parte de cima, eu vou dividir ela em três partes para começar a fazer a trança normalmente. Então aqui, pegar as três partes de cabelo e vou começar a trançar. Só que aí eu só vou fazer o comecinho mesmo aqui, ó. Trancei ela nessa primeira parte e aí, na hora que eu for passar a segunda, para fazer a segunda trança, o que eu vou fazer é trazer, eu vou puxar lá do canto o cabelo e vou juntar com essa parte. E aí eu vou continuar a trança normalmente, ó. Do outro lado, a mesma coisa. Aqui tá o primeiro cabelo que eu peguei. Eu vou pegar o cabelo lá do fundo, juntar com esse aqui e passar aqui por trás. E aí, você vai fazendo isso com o cabelo inteiro. Toda parte que você for trançar, você junta um pouco de cabelo. Chegou aqui no final, acabou o cabelo, é só continuar a trança normalmente até o final. Prender aqui com um elastiquinho. E tá pronta a sua trança embutida. Olha, se você reparar aqui do lado, ó. Por que ela chama embutida? Porque ela junta toda a parte da cabeça, a trança sai da cabeça, na verdade parece que tá grudada na cabeça e depois continua na trança. Então, essa trança dá pra você fazer tanto dessa forma que eu fiz, que é a forma mais simples, mas daí tem as variações. Você pode começar ela do lado e jogar ela pro lado, do lado pro outro. E aí é só ir treinando que você vai conseguir fazer muito simples e muito fácil.
Essa trança você pode fazer em você mesma. É muito fácil e fica linda. Arrasou como sempre, Leidinha. Fim de semana tá chegando. O que você acha de fazer uma dessa em mim? Pode deixar comigo, Ká. Gente, agora vocês vão ver a matéria que a Ká foi fazer sobre a caminhada do Outubro Rosa. Muita gente feliz, muita gente bonita e o melhor, muita gente conscientizada. Aqui na Praça do Carmo, na caminhada linda, incrível, né, Ká? Do Outubro Rosa. Camila, fala pra gente, o que você tá sentindo? O que que te trouxe até aqui? O que me trouxe até aqui é incentivar as mulheres de tu ao combate contra o câncer de mama. Legal, gente. Tá cheio, nós vamos conversar com muito mais. Dá só uma olhada nessa mulherada bonita que tem aqui. Fala um oi, gente, pra todo mundo. Pessoal, aqui na Praça do Carmo tá demais, tá lindo e olha só o que tem aqui, gente. O Argos, vem aqui, Argos. Tá inclusive com a bandana rosa, gente, contra o câncer. Pessoal, como é que vocês estão se sentindo nesse dia? Ah, eu me sinto assim emocionada, me sinto feliz. Porque eu passei por isso e assim, o apoio da família, o apoio de todos, uma pessoa lisonjeada por esse dia. Isso é o mais legal, né? Como é que é seu nome? É Mariana. Mariana, e você? Como é que você tá se sentindo, né? Tá uma energia tão gostosa aqui, tá uma manhã, tá ventando, mas a energia tá maravilhosa, né? É muito bom mesmo tá acompanhando, tá presente, né? Porque é isso que importa, a gente tá sempre junto. Então vamos, porque daqui a pouquinho nós vamos sair na caminhada. Sentindo nesse dia, aliás, nessa manhã tão gostosa, tão cheia de energia positiva. Estou muito emocionada de poder ajudar as pessoas e fazer essa campanha, as pessoas lembrarem, as mulheres, de fazer o exame todo ano, para se tocarem, que é muito importante. Doutora, está acabando a campanha. Como é que o pessoal tem que se cuidar no restante do ano? Então agora a gente tem que deixar nesse mês de outubro aqui as pessoas conscientes de que todo mês elas têm que fazer o autoexame, né? Então as mulheres escolhem aí o último dia da menstruação ou então aquelas que já estão na menopausa escolhem um dia fixo do mês e faz o autoexame todo mês e aí o controle com o médico, com a parte de mamografia a partir dos 40 anos e ultrassom de mama abaixo disso. Então isso daí é uma campanha que tem que ser o resto do ano inteiro, é um cuidado que não para. E sempre bom lembrar dos cuidados, né? Quais são eles? Na verdade, a gente tem que observar todos os sinais, né? Não só o autoexame, mas todos os sinais que o organismo pode dar de que tá com alguma coisa errada ali naquela mama. Então, alteração da pele, saída de secreção pelo mamilo e em si a presença do próprio nódulo mesmo, que ele pode ser desde o tamanho de um carocinho de feijão até uma coisa maior. O nosso objetivo é com que isso não aconteça, que ele seja diagnosticado bem antes dele ficar maior. A campanha tem ajudado na diminuição? Na verdade, hoje, apesar do índice do câncer de mama ser muito alto, o câncer de mama ele não mata tanto quanto mata o câncer de próstata, justamente por causa da conscientização das pessoas. Então, a gente conseguiu aqui no interior mobilizar bastante pessoas aí para essa campanha e diminuir cada vez
vez mais o índice de mortalidade dessa doença e para aquelas que vão descobrir que sejam tratadas desde o começo. Então a prevenção vai ser sempre, com certeza, o melhor remédio. Muito obrigada, Camila. Obrigada a vocês. Vamos aproveitar aí a caminhada. Muito obrigada aí pela presença e pela parceria de vocês. Aqui com os idealizadores dessa campanha maravilhosa do Outubro Rosa. Tive o prazer de conhecer o Pedro e a Cláudia. Prazer. Tudo bem? São pessoas incríveis. E olha só o que eles conseguiram reunir aqui pra gente. Atrás, dá pra vocês verem quantas pessoas tem. Como é que foi a campanha nesse ano? Então, nesse ano a gente extrapolou, viu? Nós começamos a organizar e a coisa foi crescendo e a gente foi abraçando. A Cláudia, que tocou todo o projeto, e na verdade a gente hoje tem decorado na cidade, especialmente Salto Itu, mais de 120 lugares, né? Fizemos mais de 36 palestras em grandes empresas, todas as unidades de saúde de Itu, todas as unidades de saúde de Salto, todas as de Cabreúva receberam informações, receber um grupo de pessoas das ONGs que nos apoiam, aqui em Itu a ONG Mais Vida, lá em Salto a Abrapec, e com isso a gente foi levando a informação. Também os Anjos das Perucas, que é uma ONG aqui de Itu, que doa perucas para as pacientes de câncer. E aí esse evento é o cume, na verdade, da nossa campanha. A ideia foi reunir as pessoas realmente para chamar a atenção para a importância da prevenção do câncer de mama, fazer os seus exames e buscar o diagnóstico precoce, que é o que realmente aumenta e muito a possibilidade de cura. Nós chegamos aqui, gente, às 7 horas da manhã e já tinha fila. Para pegar a camiseta. De gente esperando para entregar seu alimento e pegar a sua camiseta. Então a gente está estimando que vai superar as 1.000 pessoas que a gente previa, que vai acabar faltando camiseta, já fica a desculpa no ar. Ano que vem a gente dobra a quantidade para poder atender todo mundo. Na verdade, os cuidados continuam, né? Como a doutora Camila já falou pra gente, mas fica o coração um pouquinho apertado, que dá saudade desse mês, né? A gente não vê a hora que chegue ano que vem. É verdade. Na verdade, o Outubro Rosa, que é um evento mundial, acabou representando no ano todo, né, o principal evento do combate ao câncer, né? Ele foi o evento que deu mais certo, que foi mais abraçado pelas pessoas no mundo inteiro. Então a gente acaba colocando mesmo a nossa maior energia nesse mês. Embora no mês que vem a gente vai fazer ações para o Novembro Azul, que é a prevenção do câncer de próstata, mas realmente é o outubro que dá esse prazer e que eu acho que é o que você consegue juntar mais gente, realmente, né? Foi legal. Então, já vai começar, né, Cláudia? Daqui a pouco começa. É, mais uns fica aqui o nosso muito obrigado para todos que colaboraram. Verdade. Os apoiadores, os patrocinadores, as pessoas que estão participando, porque o ideal é que todo mundo se envolva, e eu senti muito isso na cidade. As pessoas realmente se envolveram, abraçaram. Verdade. A causa, e o importante é prevenção, gente. Prevenção é importante. Façam o exame das mamas, façam seus exames, porque toda vez que a gente previne, a gente tem 90% ou mais de cura. Agradeço a todo mundo que participou mais uma vez, e aí tu TV, claro. E a gente se encontra, então, no Novembro Azul, né? Isso mesmo, Novembro Azul, vamos fazer uma exposição de carros antigos no shopping e no dia 20 nós estaremos divulgando durante o mês, tá? Bom, tô ansiosa, vamos nessa então? Super. Vamos nessa, obrigada, vamos, viu? Obrigado, gente. Pessoal, sente só essa energia!
Parece que a gente quer ir embora, né? Tá uma delícia aqui, né, galera? Isso aí! Mas estamos ficando por aqui e nos encontramos no Novembro Azul. Tchau! Tchau! Fazer uma matéria dessa, Leide, assim como todas que a gente grava, é sempre um presente. Mas sempre tem uma ou outra que mexe muito com a gente. Essa da caminhada, da conscientização, foi incrível. Eu voltei para minha casa com a energia renovada. Gente, vamos atrás disso. Somos mulheres e precisamos nos cuidar. Muito bom, Ká. Durante todo o mês de outubro, nós fizemos várias matérias sobre Outubro Rosa. E nada melhor do que finalizar com essa energia. Nós vamos para um rápido intervalo e, na volta, uma matéria linda sobre óculos de grau. Volta com Blogueiras na TV e agora nós vamos ver uma matéria sobre óculos de grau. Gente, a Leide não desiste, ela quer usar óculos de grau. Ah, gente, esse sempre foi meu sonho e agora então aqueles óculos maravilhosos, eu dei um jeitinho de usar. Vamos ver o que ela aprontou. Quem acompanha Blogueiras na TV lembra da matéria que eu fui no oftalmo e lá eu fiz inclusive o exame e deu que eu não preciso usar óculos. Mas, antigamente, as pessoas que usavam óculos eram consideradas pessoas, digamos assim, feias. Elas não gostavam, não se aceitavam muito. Hoje em dia, muitas famosas estão usando e abusando dos óculos. Dá uma olhadinha. E uma coisa eu falo pra vocês, muitas delas não usam grau não. Então, eu também me senti no direito e olha onde eu estou. Vocês são meus convidados a virem comigo para me ajudar a escolher um modelo de óculos que combina com o meu rosto. A infinidade de óculos que tem aqui para experimentar. E detalhe, isso aqui é só uma pequena parte. É que se eu pegasse todos que eu gostei, eu ia ficar aqui até amanhã com vocês, não é verdade? Então, selecionei alguns que são tendências e vamos ver juntos, tá? Vou escolher um já para começar, que são esses daqui. Olha só, óculos redondo, com esses detalhes metalizados. Nossa, adorei! Uma coisa que as pessoas falam é que você tem que... Ah, se seu rosto for muito quadrado, você não deve usar um óculos muito quadrado também. Mas eu costumo... Vocês estão cansados de ouvir isso de mim, né? Mas sempre experimentar. Porque aí o meu rosto é mais arredondado. E às vezes eu coloco um óculos redondo, vou até pegar outro aqui, ó. E eu gosto. Então... Por isso que o legal é experimentar. O mais legal é ver o tanto de variedade que tem de modelo. Olha esse daqui e olha a brincadeira que eles fazem. Esse óculos aqui, por exemplo, por dentro ele é todo estampado. Então ele não vai ficar extravagante porque ninguém vai estar vendo ele por fora, mas é um óculos que você vai
gostar de ter, você que é mais estiloso, porque ele vai aparecer assim eventualmente quando você tirar. Muito legal. Vamos ver se fica bom no meu rosto. Parece uma asa de borboleta. Olha só também a variedade de cores. Uma coisa muito legal que algumas pessoas fazem também é fazer coleção de óculos. Então, elas pegam vários modelos diferentes para usar com vários tipos de roupas diferentes. E aí dá para brincar, assim, com óculos de várias cores. Olha esse daqui, o detalhe dele aqui na lateral. Que legal! Gostei desse também. Olha esse azul. Que lindo! E ele tem um modelo gatinho, que também é super tendência. E esse pretinho aqui, nada básico. Os modelos grandes são os modelos mais estilosos, que geralmente as pessoas que querem arrasar no estilo optam. Esse modelo aqui é um pouco mais discreto, porém, não menos estiloso que o outro que eu mostrei. Para quem não gosta dos modelos grandes, também tem os modelos menorzinhos. Uma coisa interessante é que tanto os grandes quanto os menores estão cada vez mais leves. Eles têm na estrutura deles cada vez menos coisas, por exemplo, parafuso e tudo mais que deixa o óculos pesados, e aí o seu rosto não fica tão incomodado assim com alguma coisa diferente. Olha só que legal! Esse daqui tem uma textura que imita uma madeira aqui na frente. Muito estiloso e em cima, laranjinha. Para finalizar a matéria, escolhi um que já está combinando com a minha roupa. Só que, agora que eu experimentei tantos, eu vi que eu vou poder usar o óculos sem grau. Então, esse problema foi eliminado. O único problema agora é qual que eu vou escolher. Meninas, tem muita gente usando óculos de grau sem grau. Só para fazer um estilo fashion mesmo? Mas sempre consulte seu médico oftalmologista. Não dá para brincar com a nossa visão. Cá, tô ficando triste. Ai, Leidinha, eu também. Me dá uma dor no coração ter que falar isso. É, gente, chegou a hora. O programa tá acabando, tá já no finzinho. Mas a notícia boa é que continuamos nas redes sociais e que semana que vem tem muito mais. Isso aí. Um beijo e até o próximo programa. We'll be right back.